gosta demais. É, era porque eu estava em casa. Depois que eu saí, acredito que e acabou. Haha, olha aqui, ó. E tem saudade de ex, ainda gosta demais. O frio da madrugada já chegou meu corpo. Nessa cidade quase fiquei louco. Ela não vai cair de emoção. Vou por aí. Eu morro de amor por ela, ela nem aí.